E aí galera, beleza? Ó, só avisando, tá? Eu vou gravar esse vídeo em duas partes. Acabou o primeiro tempo agora, Palmeiras e Corinthians, 2x0 pro Palmeiras. Então, eu tô gravando o primeiro tempo e quando acabar o jogo, eu vou gravar, juntar os dois e fazer o vídeo, beleza? Então, primeiro aqui a gente falando do primeiro tempo e depois falando do segundo tempo nesse mesmo vídeo. Beleza, galera? Quem estiver chegando aí, já deixa aquele like, se inscreva aí se não for inscrito. Aqui quem fala é o Júnior. Vamos lá. Bom, direto ao assunto, direto sobre o primeiro tempo, né? Espero aí que no final desse vídeo aqui, quando a gente venha falar do segundo tempo, o placar esteja pelo menos um empate, cara. Se tiver um empate, o Corinthians tem que agradecer, dar graças a Deus, porque o primeiro tempo só deu Palmeiras. 15 finalizações do Palmeiras. 5 do Corinthians. Do Corinthians, duas apenas no gol. Não foram aquelas finalizações, tá? Foi uma do Adson ali. E eu lembro a do Adson, cara. A outra eu nem lembro quem foi. Mas, cara, só deu Palmeiras no primeiro tempo. Um primeiro gol ali numa cobrança de escanteio, gol do Murilo. O Cássio sem reação, cobrança do lado direito, cabeçada do Murilo pro lado esquerdo, né, pro lado esquerdo, gol do lado direito do Cássio, né? Gol, o Cássio não teve o que fazer. Segundo gol, um contra-ataque fatal, contra-ataque mortal ali do Palmeiras. E o gol do Rafael Veiga. Cara, infelizmente, né? Infelizmente aí, é o pior jogo, o pior primeiro tempo. E por enquanto, se continuar do jeito que tá, vai tomar 4. Esse jogo termina 4, 5-0, tá? E por enquanto, o pior jogo do Corinthians. Nos últimos, eu posso chutar aí, os últimos 6 meses, cara. Horrível, horrível jogo, horrível. Corinthians perdido, totalmente perdido. Corinthians que entrou, deixa eu só mostrar aqui, vamos falar aqui pra vocês. Corinthians que entrou em campo com Cássio, Duqueiroz na direita, Gil, Murilo, Bidu, Rony, Fausto Vera, Romero, Roger Guedes e Adson e o Yuri Alberto. No primeiro tempo aí já teve a substituição do Fausto Vera, né? O Maicon entrando no lugar do Fausto Vera após o segundo gol do Palmeiras. No banco aí tem Fagner, tem Balbuena, tem Christian Barleta, né? Isso no primeiro tempo, tá? Tem Cantilho, tem Júnior Moraes, tem Giovani, tem Felipe Augusto, tem Matheus Araújo, tem Juliano e o Carlos Miguel aí, né? Então, no banco tem essas opções. Eu creio que já esteja poupando aí por conta do jogo de terça-feira contra o Independiente del Valle pela Libertadores. Só que, cara, poupar em clássico, dá nisso. Dá nisso. Dá nisso, infelizmente. Corinthians totalmente entregue. O Corinthians não conseguiu fazer nada no primeiro tempo. Como eu disse aí, 15 finalizações do Palmeiras. Só deu Palmeiras no jogo, galera. Só deu Palmeiras. O Everton não teve nenhum trabalho, teve um chute ali do Adson, mas foi um chute fraco, ele não teve muito trabalho não. E é isso, cara. Olha, como eu disse, se jogar o segundo tempo, continuar da forma que tá, o Palmeiras dominante e o Corinthians totalmente entregue, vai terminar 4-5-0 esse jogo, com certeza. Romero não tocou na bola, não vi o Romero no primeiro tempo, não vi. O Yuri Alberto, infelizmente, né? O Roberto continua, né, do jeito que ele tá, ele não tá conseguindo, ele tá tentando, mas ele não consegue, não tem oportunidade de gol, então, consequentemente, nem faz gol, tá difícil. Hoje, cara, hoje foi difícil, esse primeiro tempo, pelo menos, né, foi difícil assistir, e como corintiano, cara, ver o Corinthians entregue assim, contra o Palmeiras, é chato, cara. Chato, infelizmente, como eu disse, espero aí. Que nesse vídeo mesmo, né, que eu vou gravar, quando terminar o jogo eu gravo o segundo tempo, junto os dois, primeiro e segundo tempo, e é um vídeo só, beleza? Mas por enquanto, galera, é isso que eu tenho para falar do primeiro tempo, Corinthians totalmente entregue. O Danilo aí, para mim, montou mal o time, o Roger Guedes pelo meio, sendo que o Roger Guedes já falou diversas vezes que gosta de vir, né, da esquerda para direita, pro centro do campo, né? Ele pega a bola ali na esquerda, e parte para dentro, é isso que ele gosta de fazer. Só que hoje ele está pelo meio, e nas pontas, Romero e Adson. E na frente, o Yuri Alberto que não tocou na bola, Romero também não tocou na bola.
Corinthians totalmente entregue. Foi um desastre esse primeiro tempo. E tomara aí que venha pelo menos um empate, né, nesse final do jogo. Mas por enquanto, Palmeiras 2, Corinthians 0. Então, já vamos aí direto pro segundo tempo. Bora lá. Estamos de volta aí, galera. Vamos falar aí do segundo tempo. Terminou, né? 2-1. Como eu disse aí na primeira parte do vídeo, né? Esperava aí que fosse pelo menos um empate, mas não deu, cara. Não deu. Corinthians, que no segundo tempo entrou aí com o Juliano no lugar do Romero, né? O time melhorou, o time deu uma melhorada, né? E na minha opinião também, não só a melhora ali do Corinthians, eu acho que também sabe, a tirada de pé do Palmeiras, o vamos ficar aqui, vamos ver o que o Corinthians vai fazer nesse segundo tempo. E o Corinthians continuou aí, né? Sem a criação, né? Que eu sei que é repetitivo, mas sem Renato Augusto a gente não tem criação. Não teve contra o Cruzeiro, não teve contra o Remo, não teve contra o Argentino Júnior. Não teve, né? Hoje contra o Palmeiras também. Não teve contra o Goiás também, né? Campeonato Brasileiro. Então, é isso, Campeonato Brasileiro aí. 3 jogos, 2 derrotas e uma vitória. Aquela vitória contra o Cruzeiro, que não foi convincente, né? Teve aquele jogo lá. Uma vitória que aconteceu, mas o Corinthians não foi melhor do que o Cruzeiro, na minha opinião, naquele jogo. E hoje, como eu disse, o Corinthians voltou no segundo tempo com o Juliano no lugar do Romero, deu uma melhorada, muito, né? Devido também à tirada de pé do Palmeiras, na minha opinião. E o gol, a saída do gol, foi um gol contra do Piqueires, né? Além do Juliano, entraram Giovani, Paulinho e Fagner. Fagner no finalzinho, né? Faltando 10 minutos de jogo, né? Contando com os acréscimos. E saíram, né? O Romero saiu no lugar do Juliano e o Yuri saiu no lugar do Giovani. O Adson entrou, o Paulinho, e o Du entrou, o Fagner, o Du Queiroz. O gol do Corinthians foi numa cobrança de escanteio, gol contra do Piqueires. E depois ele teve uma chance ainda, pra você ver, né? Além de jogar ruim, além não, apesar de jogar mal pra caramba, né? O Corinthians, vergonhoso, na minha opinião. Vergonhoso não pela derrota, vergonhoso pela forma que a derrota acontece, é o que eu sempre falo. Perder não é problema. Não tem problema perder. Perder, empatar, perder final, não conseguir ser campeão, não vejo problema nisso, tá? Na minha opinião, o problema é a forma que acontece a derrota. Por exemplo, hoje, o Corinthians totalmente entregue, o Corinthians que em nenhum momento, desde o início do jogo, a gente falou, poxa. Eu acho que vai empatar aí, pelo menos, ou ganhar. Nenhum momento, nenhum momento. Tá, sabe, o Palmeiras totalmente dominante na partida. Começou o segundo tempo e o Palmeiras controlando só ali. Aí, por essa tirada de pé, ainda teve uma defesa sensacional do Cássio, no um chute do John. Seria o 3-0. Uma jogada pela esquerda ali do Dudu. Dudu cortou pro meio, tocou pro John. Só rolou pro cara e falou, faz. John bateu uma defesaça do Cássio, uma defesaça, parabéns aí pro Cássio, né? E depois disso saiu o primeiro gol do Corinthians, o terceiro gol da partida, o primeiro gol do Corinthians, no gol contra do Piqueires. E ainda, como eu disse, estava dizendo, teve a chance ainda do empate com o Paulinho. Contra-ataque do Corinthians, Jorge Gerd pela esquerda, armou toda a jogada, foi, levou, cruzou para o meio. O Paulinho ajeitou. Tinha espaço para ele chutar pro gol, ele nem o gol ele acertou, tá? Se pelo menos ele acertasse o gol, o Everton podia dar rebote, se não me engano era o Duque Heróis que estava ali pela direita para pegar o rebote, mas nem o gol o Paulinho acertou. Então ainda o Corinthians ainda teve a chance, jogando mal pra caramba, é vergonhoso, ainda teve a chance de fazer um empate, entendeu? Por conta também da tirada de pé do Palmeiras, como eu disse. Mas é isso, uma derrota que na minha opinião era esperada. Tá? 2-1 ainda ficou barato pro Corinthians por conta da tirada de pé do Palmeiras. Tirou o pé no segundo tempo. Tirou o pé. Tá? E ainda assim, mesmo tirando o pé, teve chance de fazer o terceiro gol ali, né? Em duas ocasiões ali. Uma com o John e uma outra com o Dudu, se eu não me engano. E teve uma bola na trave também. Se eu não me engano, teve uma bola na trave do Giovani, eu acho. Uma bola na trave do Palmeiras. Então o Palmeiras ainda teve chance, mesmo tirando o pé, o Palmeiras teve chance de ampliar ali para pelo menos 3-0. E não conseguiu, acabou tendo um gol contra do Piqueires, mas
Não, né, não aconteceu aí mais nada no jogo. Fagner entrou, não sei para quê, né, entrou para, não, sinceramente, não sei para que o Fagner entrou. O Yuri Alberto a gente não viu no primeiro, não viu no segundo tempo, ele entrou, acabou saindo ali, né, no meio do segundo tempo, mas o Yuri Alberto, cara, ele precisa ver o que tá acontecendo, tá? Isso aí não é só falta de sorte, não é só momento ruim, não é só não, tem alguma coisa errada aí. E hoje o time, todo o time totalmente apagado, um Corinthians sem vontade, um Corinthians totalmente entregue, e foi o que eu falei. Perder não é problema, mas a forma que perde sim é problema, né? Não, totalmente entregue não dá. Não dá para perder desse jeito, independente do adversário. Seja time pequeno, seja time grande, seja time fraco ou time forte. Não dá para perder dessa forma que aconteceu, né? O Palmeiras dominante desse jeito, principalmente por ser um rival, principalmente por ser o Palmeiras, né? Não dá para perder dessa forma, não dá para perder sem a gente nem ter chance, nem ter expectativa de que o Corinthians vai buscar algo ali, no mínimo um empate, pelo menos um empate, entendeu? O gol saiu por sorte, porque foi gol contra do Piquerez, cruzamento ali no escanteio e ele cabeceou para trás e acabou encobrindo o Everton. Mas é isso. Agora é pensar na Libertadores, é pensar no Independiente del Valle na terça. Jogo importantíssimo, tem que ir para 6 pontos. O Corinthians tem que vencer essa partida, ir para 6 pontos na Libertadores, senão as coisas vão começar a complicar também da Libertadores. Referente a técnico, o Roger Machado, eu não gosto do Roger Machado, eu não gosto do estilo do Roger Machado, eu não gosto. Se for para escolher entre Roger Machado e Luxemburgo, eu prefiro Luxemburgo, sabe? É um técnico mais ali, mais ativo, o cara é mais brigador. O Roger Guedes, eu acho o Roger Guedes muito murcho, cara. Um cara muito, sabe, né? Muito papinho e pouco resultado. Já treinou vários times aí, me fala aí um trabalho bom dele, um trabalho que a gente pode colocar ali na mesa e falar: ó, aquele foi bem, aquele deu resultado. Me fala um. Entendeu? Eu não vejo o Roger Machado como uma boa opção, não. Tá? Se for para escolher aí, eu prefiro o Luxemburgo. O estilo do Luxemburgo. O Luxemburgo é mais brigador. Era o que eu falei do Cuca, né? O Cuca voltar a devolver a raça do Corinthians, né? Que a gente não tá tendo nenhum, né? Há muito tempo aí. Eu acho, na minha opinião, o Cuca ia devolver isso. Né? Acabou que foi pediu demissão, né? Depois de tudo, de todos os acontecimentos que teve aí na última semana. Mas é isso, galera. Agora é pensar no Independiente del Valle, uma derrota que não me surpreendeu, tá? Infelizmente, eu tenho que falar isso, né? Não me surpreendeu essa derrota pro Palmeiras. Já era esperada e acho que 2-1 ficou barato, né? Pelo gol contra ainda. Senão nem gol o Corinthians teria feito nesse jogo. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Infelizmente aí mais uma derrota e uma derrota vergonhosa na minha opinião. Pro Palmeiras aí. Beleza? Até o próximo vídeo. Terça-feira a gente está de volta contra o Independiente Del Valle. E é claro, no, nesses jogos, né? Nesses vídeos de análise, tá? Mas é claro que até terça vai ter. Segunda-feira aí, amanhã tem vídeo novo no canal. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu!